Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou lavar os tapetes da minha casa e eu queria mostrar para vocês como eu faço para lavar. Já que eu procurei esse vídeo na internet, não achei muita opção e eu tenho aqui dois tipos de tapetes que eu vou lavar. Um tapete liso sem pelo, nossa, tá muito quente hoje, e um tapete peludo. Eu vou mostrar como eu faço para lavar os dois, tá? Primeira coisa, eu vou girar a câmera para vocês verem. Eu vou lavar nesse canto aqui, porque tem proteção para mim não pegar sol. Então aqui embaixo eu vou estar um pouco mais reparada. Eu varri tudo aqui, a parte onde eu vou lavar o tapete, tá? Aqui não tá muito limpo assim, tá cheio de poeira, mas a gente vai primeiro lavar o local onde você vai lavar o tapete. Então eu vou jogar uma água aqui, vou passar um rodo para tirar a poeira. Daí eu posiciono o tapete em cima e começo a jogar água com a mangueira ou com balde, o que você tiver, tá? Então vamos lá. Bom, gente, eu molhei aqui o quintal. Tá tão calor, tem 36 graus hoje, que apenas passei o rodo já tá secando, tá vendo? Aí eu coloquei o tapete aqui, é um tapete cinza, peludo, tá vendo? Ele tá bem sujo, então eu vou molhar o tapete todinho e depois eu vou passar um pouco de sabão de lavar roupa. Moro na Itália, então eu uso esse sabão aqui, ó. Ele é ótimo pra roupa clara. E vou colocar também um pouquinho desse produto aqui, que ele ajuda a tirar manchas e ajuda a deixar mais branco. Só que aí eu vou deixar uns 15 minutinhos de molho depois que eu passar esse sabão com esse produto para dar uma clareada aí no tapete. E depois que eu enxaguar bem, eu vou utilizar um amaciante, tá bom? Para deixar esse pelo mais macio. No outro tapete não precisa usar amaciante, só se você quiser mesmo para deixar cheiro, porque o outro é esse aqui que tá no sol. Ele é um tapete mais duro. Depois eu mostro. Então vamos lá, vamos molhar, vou passar o sabão. Gente, releve esse barulho que é o ar-condicionado, tá ligado? Tá ali. Olha, eu vou mostrar pra vocês aqui uma mancha que tá aqui, ó. Tá vendo? Uma mancha que tá aqui que ela tem que sair. Então vamos lá. Vou passar agora o sabão. Depois eu vou espalhar o sabão com rodo. Nossa, gente, cansativo, viu? Esse aqui, por ele ser muito pesado, ele é muito cansativo. Eu passei o sabão todo no tapete. Preferi esfregar com a escova, porque a vassoura que eu tenho, ela não é tão dura assim. Até dá, mas eu acho que ela não esfrega tão bem. Aí eu preferi esfregar com a escova. Agora eu vou deixar um pouquinho de molho e depois eu vou encher. Fui jogando na água e passando o rodo. Tá vendo? Pra tirar todo o excesso de sabão. Vocês estão vendo que a água não tá saindo nem suja assim? Porque esse tapete aqui não ficou tão sujo. O que eu faço? Esse tapete aqui ele é do quarto. Então no quarto a gente não usa sapato nem nada. Só que dos lados a gente acaba pisando sempre com sapato. Então é o lado que mais suja. Aqui saiu toda a manchinha que tinha. Ah não, ainda tá um pouquinho. Vou dar uma esfregada mais aqui. Isso aqui foi alguma tinta de trabalho do meu esposo que caiu. Que trabalha no quarto. Mas ficou limpinho. Então vou tirar aqui o sabão. Não sai tudo, tá? Então não é bom colocar muito. E depois que eu ver que já posso colocar amaciante. Eu coloquei aqui no balde junto com água um pouco do amaciante para ele se espalhar bem. Aí eu jogo o balde por cima e puxo e pronto. E para estender, vamos ver, porque esse tapete é pesado. Eu vou estender ele ali naquela grade azul. Aí se tiver espaço depois que eu lavar o segundo, eu vou pegar o terceiro para lavar. Eu estendi aqui no, na grade, tá vendo? Eu passei o rodo nele assim mesmo, do outro lado também. Só que desse lado aqui bate sol e do lado de lá não. Então mais tarde eu vou ter que girar ele de lado. Agora eu vou lavar esse aqui, ó. É a mesma coisa, o mesmo processo. Esse tapete aqui parece que nem tá sujo, porque é um tipo de tapete, tipo corda, tá vendo? Só que ele tá sujo sim, ele tá meio bege. Ele era bege, mas não tanto assim. E aqui também tem meu papagaio e fez cocô nele. Então vou fazer a mesma coisa, tá? Vou colocar aí acelerado para vocês verem, mas é basicamente a mesma coisa. Gente, esse tapete aqui é bem melhor para lavar. Olha como é que ele já ficou limpinho. Você já vê lá a hora. Não sei o peso, depois vai estender, né? Depois eu falo para vocês, mas achei bem melhor. Vou comprar só desse modelo aqui agora, que é bem mais fácil para lavar. E bom. E depois eu vou pegar o outro, criar coragem de lavar os outros dois que faltam. Um é de plástico, que é de quintal aqui fora, e o outro é muito pesado, igual aquele lá que eu lavei primeiro, só que maior. Gente, esse aqui é o próximo tapete. O tapete aqui eu comprei ele, eu usei ele acho que duas vezes só, uma semana, quer dizer. E aí o cachorrinho do meu irmão fez xixi nele, aí eu guardei para me lavar, porque era inverno, não podia lavar o tapete em casa. Como ele não cabe no meu carro, eu não podia lavar para lavar na lavanderia. Enfim. Então ele aparentemente tá limpo, tá vendo? Ele é bege assim mesmo, só que ele tá com odor, então eu vou lavar do mesmo jeito. Gente, outra coisa, eu acho melhor que você coloca no balde água e coloca o sabão para poder espalhar melhor no tapete. Do jeito que eu fiz no primeiro tapete, acho que fica mais desconfortável.
Então é só fazer assim, tá? Eu já molhei o chão, já passei o rodo, botei o tapete em cima, agora vou molhar o tapete e vou colocar água, sabão no balde, vou jogar e vou esfregar. Eu esfrego com a vassoura, esfrego com a escova, que eu acho que fica mais lá, bem lavado. Ali eu já estendi os outros dois e agora eu vou estender esse aqui em cima dessa mesa, ali no canto, porque se eu colocar aqui, vai escorrer água tudo no teto aqui do meu sogro, na casa dele aqui embaixo. Aí eu não quero que aconteça isso, então vou deixar aqui em cima ele escorrendo. E o outro, que tem outro pra mim lavar, só que é de plástico, vou lavar amanhã, que é mais fácil também de plástico. Gente, como esse tapete aqui ele é muito peloso, grande, maior do que aquele primeiro, eu acho que fica mais fácil encher o balde e jogar o balde de água pra tirar o sabão. Porque a mangueira, ela vai jogando água só naquele canto ali. Então não vai espalhando por todo o tapete. Então fica a dica. Parece que é mais fácil com a mangueira, mas é melhor com o balde, viu? Então se você tiver mangueira, usa assim. Nossa, tô bem cansada. E faça que é bem melhor. Bom, gente, então terminei. Aproveitei e lavei tudo aqui o quintal. Tá vendo? Tá tudo limpinho. Aí agora, olha só, eu coloquei em cima da mesa porque eu não queria colocar, como eu disse, aqui nessa grade, pra água não escorrer pra lá, apesar de que escorre do mesmo jeito, mais ou menos. E aí, esse aqui foi o pior, com certeza, mas ele também ficou bem limpinho, apesar de que já não tava sujo. Era mesmo o odor que tinha, mas agora tá limpinho, cheirosinho. Coloquei amaciante nesse. Nesse eu não coloquei, porque ele não precisa. Coloquei nesse. Aí agora, quando tiver todo seco, eu vou colocar no chão, mostrar pra vocês, tá bom? E vou deixar a foto aí do antes e depois, apesar de que não tava tão sujo, vocês viram. Bom, gente, olha, os tapetes estão enxutos. Esse aqui é o segundo dia, no fim da tarde. Dá pra ver que ele tá limpinho. Tá vendo? Sequinho. Esse aqui também ficou limpinho, tá vendo? Como esse aqui é peloso, então é normal que ele fica um pouco assim, o pelo. Não fica, né, bonitinho. Eu não sei se dá pra passar ferro. Será que dá pra passar ferro, gente? O tapete. Ele tá assim, amassado. O outro lado também secou. Tá vendo? Tá seco. A gente pode enrolar ele numa película ou colocar ele num saco de plástico pra não pegar poeira. Esse aqui também tá sequinho. Esse aqui ficou bem macio. Ó. Ficou bem maciozinho. Tá vendo? Limpinho, ó. Maravilhoso. Eu não recomendo passar muito sabão, porque depois não vai conseguir enxaguar direito e vai ficar colento, preguento. Esse aqui, ele tá perfeito. Aquele também. Esse aqui já ficou um pouco preguento, que eu não consegui enxaguar direito. Mas tem nada não, né? O importante é que tá limpo. Mas é uma dica aí. Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, gente, clica no gostei e a gente se vê no próximo vídeo.